Radical Veste aqui no Piracicaba Shopping, gente, sempre novidades, sempre promoções e é claro, você tem que vir para cá conferir tudo isso e muito mais que a gente mostra aqui na tela da TV Max. Dá uma olhada nas camisetas, várias opções de camisetas para você por um precinho pequenininho, apenas, olha só, R$14,90 a camiseta masculina. Também a gente vai mostrar calça jeans, tem várias opções de lavagens, olha só, calça jeans só R$39,90 e tem também camiseta juvenil da Aldress, com precinho pequenininho, apenas R$19,95. Robson mostra agora a nova coleção, olha só. A Radical recebeu o coturno Double G da Kicks e também as botinhas Double G da Kicks. Olha só que legal. E grande variedade dos tênis da Oakley. É isso mesmo, tem muitos e muitos modelos para você aqui na loja. Agora nós vamos ver o João. Olha só, tá chegando aí, gente, com esse boné da New Era. Camiseta Hip Cool, bermuda água da Aldress, olha, precinho pequenininho de R$89,90 por apenas R$44,95. Complementando, o tênis dele é da Oakley. Olha o segundo look agora, gente, ele tá com o boné da Umbongo de tactel, bem bacana. Camiseta da Aldress, promoção, hein, de R$49,90 por apenas R$24,95 e bermudão jeans hands off e o tênis da Oakley complementando o look. Agora ele tá aí pra mostrar pra gente, ó, boné New Era, regata Hip Cool, coleção Gabriel Medina, interessante, hein? Bermuda água da Hip Cool e chinelo é da Hip Cool também. Valeu? É Radical Veste pra você aqui no Shopping Piracicaba. Como eu falei, nova coleção que o João mostrou pra gente. Tênis, calças, promoções especiais e tudo que você quer em um só lugar. Radical Veste.